Bem-vindos à Apúlia. Aqui começa o Minho, dizia-vos eu, terra de bravos pescadores e bravos agricultores que trabalham no amanho da terra e trabalham também no mar, na tranquilidade bucólica da paz que nos meses de inverno se fazem aqui sentir, aqui em Apúlia, em que é um sítio muito bom para viver e é um sítio que recomendamos seriamente é que nos voltem a visitar, não só num festival de folclore, mas sim para um pequeno fim de semana, para uma pequena escapadinha. Peço ao par dos Sargaceiros de Apúlia que venham até cá acima, por favor. Daniela e Veloso. Grupo folclórico e etnográfico Danças e Cantares, Verde Minho. Subimos até ao Rio Batejo, numa zona entre a Lesíria e o bairro. Vamos até Val de Santarém. Conselho de Monção, Grupo Folclórico Estrelas dos Vales. O Grupo de Folclore da Ponta do Sol. Teremos agora os restantes amigos das entidades oficiais que hoje estão cá connosco. Por parte do município de Esposende, a nossa vereadora da cultura, uma filha da terra, a professora Angélica. O representante da nossa União de Freguesias de Apuliafão, também o apuliense Manuel Melo, por favor. Por parte da Federação do Folclore Português, Fábio Pinto. A Presidente da Assembleia Geral deste edifício, desta Associação da Casa do Povo de Apúlia, Marlene. Por fim, a Presidente da Associação, Presidente da Casa do Povo de Apúlia, sendo que o Grupo dos Sargaceiros da Casa do Povo de Apúlia é uma secção desta coletividade. Rosa Cunha. Grupo de Folclore da Ponta do Sol, por favor. O Grupo de Folclore da Ponta do Sol tem também uma recordação. O vosso aplauso. Grupo Folclórico Estrelas dos Vales. Manuel Melo colocará a respectiva fita do nosso festival dos 85 anos e também a nossa recordação. A recordação que representa toda ela aquilo que é a vida do sargaceiro. Umas miniaturas com um galhapão, uma carrela e uma graveta numa base de madeira em que tem um sueste tipicamente apuliense. Grupo Folclórico Val de Santarém. Fábio Pinto. Grupo Folclórico e Etnográfico Danças e Cantares, Verde Minho. A Rosa Cunha. O grupo da casa, o grupo aniversariante, grupo dos sargaceiros da Casa do Povo de Apúlia, a Marlene fará a entrega da respectiva lembrança e também da fita.
permitam-me um cumprimento muito, muito especial ao grupo dos sargaceiros da Casa do Povo da Apúlia, o grupo anfitrião, para quem eu peço desde já uma enorme salva de palmas. Um cumprimento e um agradecimento muito especial a todos os ranchos que se associaram a este dia de festa. Viver e celebrar 85 anos é algo que merece o reconhecimento de todos e é algo que merece ser homenageado e é algo que merece o respeito e o reconhecimento de todos nós. Queria saudar também o Sr. Melo, a Sra. Presidente da Casa do Povo da Apúlia, a Presidente da Assembleia, a Presidente da Direção, Rosa Cunha, e um agradecimento e uma saudação especial a todos vocês que partilham connosco este dia, um dia de alegria para a Apúlia, um dia de alegria para o Concelho de Esposende. O folclore está bem vivo aqui no Concelho de Esposende, um concelho pequeno, 95 quilómetros quadrados de área e 35 mil habitantes. É um concelho pequeno, mas muito rico em folclore. Temos 10 grupos, mas este grupo, o grupo folclórico da Casa do Povo da Apúlia, é um grupo que muito nos honra, que tem levado o nome da Apúlia e do concelho, então, bem longe e, apesar de ter 85 anos, nós olhamos e vemos sempre muita juventude, muita alegria, muita vivacidade e são eles os guardiões de parte da nossa cultura. Portanto, não vos vou cansar, mas queria deixar esta palavra de reconhecimento, de agradecimento, não só a todos quantos integram neste momento este grupo extraordinário, mas na sua pessoa, a todos quantos, ao longo destes 85 anos, dignificaram a Apúlia, dignificaram as nossas tradições. Um bem-aja a todos, muito obrigada e espero que continuem com energia, com toda esta dedicação, para continuarem por mais 85 e mais 85 anos, continuarem sempre a defender a nossa cultura, o nosso património, as nossas tradições. Muito obrigada, que seja uma festa extraordinária, que seja um festival que a todos vai agradar. Obrigada a todos quantos aqui vieram. É um gosto estar aqui. Muito obrigada. Obrigado, professora. De seguida, Manuel Melo, o nosso representante da União de Freguesias de Apuliafão. Obrigado. Vou pedir permissão à vereadora, que estão a quebrar o protocolo. Falar depois da vereadora, isso não é muito bom, mas dá-me licença. Pronto, eu na pessoa da professora Angélica, da Vereadora da Cultura, cumprimento todos os grupos que aqui estão. Vocês venham a brilhantar e de que maneira este aniversário, porque sem vocês isto também não fazia grande sentido. A todos os grupos que se deslocaram das várias regiões, mas principalmente aquele que atravessou o Atlântico, da região autónoma da Madeira, porque fizeram um esforço enorme para cá estar, e sei que vão estar agora mais à frente ainda na sede do Conselho, no Festival Internacional, porque vocês têm umas raízes e umas ligações à Apúlia já enormes. Vocês deixaram um filho da Bossa Terra aqui, que já tem filhos e está enraizado. Por isso, um muito obrigado ao vosso grupo, principalmente, que vieram tão longe, fazer um esforço que não é fácil, por vezes, o esforço que vocês fazem. Se fosse fácil, o rancho da Apúlia, certeza, ia todos os anos à Madeira, mas não é fácil. Por isso, obrigado ao rancho da Ponta do Sol. Como não podia deixar de ser, o Executivo da União de Freguesias da Apúlia nunca se vai deixar de associar este aniversário, porque isto é um marco importante para a nossa vila. Porque, por vezes, a gente vai a qualquer lado, de onde é? Ah, da Apúlia. Ah, da terra dos sargaceiros. Toda a gente conhece os sargaceiros, por vezes conhece melhor os sargaceiros do que a Apúlia. A Apúlia é bem conhecida em todo o lado, também muito à custa dos sargaceiros. E todos estes membros, estes componentes deste rancho, o esforço que fazem durante o ano inteiro, nas longas deslocações, naquelas que, por vezes, mandaram as vossas famílias para o muito obrigado, vocês levam o nome da Apúlia, o muito mais alto, mas uma coisa que é inigualável, porque vocês deixam o nome da Apúlia lá no topo, porque vocês rasgam Portugal de lés a lés, desde na União Europeia, já foram ao Brasil, já foram a veríssimos sítios,
em todo o sítio, deixem-me ficar o nome da Apulia bem patente, bem lá no alto. Obrigado a todos os membros deste grupo. E despeço-me e desejo que aquilo que vocês hoje aqui deixaram, aqui o representante dos vossos grupos, que vocês tenham um festival digno dos nomes que vocês representam, porque a Apulia também merece um bom festival. Vocês executem como vocês sabem melhor, porque o David só olhar, eu sei que tu vais cantar bem, vais querer rasgar a tua vozinha. Por isso, o muito obrigado a todos e, as vossas, e um bom regresso a cada uma das suas localidades. Obrigado. Obrigado, Mel. E no folclore, o folclore é uma coisa do povo e esta questão do protocolo no folclore não existe. Damos então a palavra agora à Federação do Folclore Português, que se fez representar aqui pelo Fábio, a quem nós muito agradecemos. Fábio, por favor. Ora, muito boa tarde a todos. Na pessoa da senhora Variadora, cumprimento todas as entidades aqui presentes e queria também cumprimentar todos os grupos que cá estão, em nome do Dr. Daniel Café, o senhor Presidente da Federação do Folclore Português, que hoje aqui represento. 85 anos de história de um grupo não é para todos e não é todos os dias. É um caminho muito longo que se foi fazendo década a década, passaram por várias fases não só de certeza a nível do grupo, mas também a nível até de regime que geria Portugal, portanto ainda começaram, apanharam, gostei muito da conversa que tive com o Hélder ao jantar, porque ainda apanharam os tempos da ditadura, saíram da ditadura, continuaram e mantiveram sempre aquilo que era a matriz tradicional da Apulia. O Sr. Presidente da Junta referiu no seu discurso, e muito bem, que a Apulia é bastante conhecida pelos seus sargaceiros. A Apulia é bastante conhecida pelo trabalho que o Grupo Folclórico da Casa do Povo vai levando por este mundo fora. A verdade é mesmo esta, e como temos muitos exemplos no país em que se conhecem determinadas regiões e determinados locais pelo trabalho dos seus grupos de folclore. Portanto, muito bem haja a todos. Os meus parabéns, em nome da Federação de Folclore Português, ao Grupo de Sargaceiros da Casa do Povo da Apulia. Também aproveito a ocasião e a meu nome pessoal e um bem-aja a todos e eu não digo que venham mais 85 porque nestas coisas do folclore a gente tem que ir levando ano a ano, época a época, mas que venham muitos que com certeza virão. Bem-aja a todos e muito obrigado. Obrigado, Fábio. De nossa parte, assim tentaremos levar as coisas a bom porto. Passarei agora a palavra à Marlene Tarrio, a Presidente da Assembleia Geral da Casa do Povo de Apulia. Sejam todos muito bem-vindos aqui à nossa freguesia de Apulia. É com grande prazer e com muita festa que estamos a celebrar os nossos 85 anos de aniversário, com muito orgulho, algum sacrifício, durante este percurso, mas é uma honra para nós receber-vos aqui e juntos fazermos uma grande festa. O Sargaceiro é o ex-libris do Conselho de Esposende, não é assim, senhora Variadora? É o representante nato do Conselho de Esposende. A todos um agradecimento especial pela vossa vinda, esperemos que estejam a gostar e a todos muito bem-haja e muito obrigado. Obrigado. De passar a palavra por fim à Presidente da Casa do Povo de Apulia, chamarei aqui à frente do palco a delegação do Grupo Folclore da Ponta do Sol, o António Vale, que tem umas lembranças para entregar não só aos sargaceiros, mas também à Federação de Folclore Português e também à União de Freguesias de Apuliafão. Pelo que chamo então Manuel Melo, por favor. O grupo de folclore da Ponta do Sol, que é a segunda vez que está em Apulia, tal como os sargaceiros já estiveram por duas vezes na Ponta do Sol. Fábio Pinto, em representação da Federação de Folclore Português.
Por fim, Rosa Cunha, Presidente da Casa do Povo de Apúlia, para receber a lembrança e depois também para nos dar umas pequenas palavras. Para já é o nosso presente, uma pequena lembrança. E não resisto, desculpem lá, Senhora Vereadora, todas as entidades, porque a Apúlia é conhecida na Madeira pelo Grupo de Folclore dos Sargaceiros da Apúlia. E por isso eu não resisto dizer isto, eles foram excelentes embaixadores daqui, da terra, atuaram brilhantemente, com grande ovação nos seus espetáculos, e devo dizer, não quero dizer que é totalmente que a Apúlia é conhecida só pelos sargaceiros, mas devo dizer que 80% do conhecimento da população da Madeira, em particular também da Ponta de Sol, é pelos sargaceiros. A todos muito obrigado por o que vocês fazem e continuem a representar como fazem o folclore da Apúlia, os sargaceiros da Casa do Povo da Apúlia. Obrigado pelas palavras, António, e ainda bem que veio alguém de fora dizer isso, porque se fôssemos só nós a dizer, ainda pensavam que nós estávamos todos a mentir. Ainda bem. Por final, passo então a palavra à Presidente da Casa do Povo de Apúlia, Rosa. Muito boa noite a todos. Eu vou ser muito breve, não tenho jeito para discursos. Vou agradecer a todas as entidades aqui presentes que gentilmente aceitaram o nosso modesto convite. A todos os grupos reforço uma vez mais e agradeço a vossa presença. De facto, sem vocês esta data não faria o mesmo sentido, não iríamos ter um aniversário tão brilhante quanto isso. Portanto, a ideia era fazer uma coisa simples aqui, mas ter um espetáculo muito valioso em cima do palco, por isso foram escolhidos. Mais uma vez, muito obrigada. Não posso deixar de agradecer, obviamente, a todo o grupo dos sargaceiros, que ao longo destes anos vem trabalhando e trabalha em nome da cultura e leva bem longe o nome da Apúlia. A todos os elementos que estiveram muito ativamente a trabalhar para que tudo o que temos hoje fosse possível e para todas as atividades que temos agora pela frente, muito obrigada a todos pelo vosso esforço, pela vossa dedicação. Andar no folclore não é do todo muito fácil, requer muito, muito sacrifício e requer também abdicar de muita coisa. Obrigada a todos. Agradecer em particular à Junta de Freguesia, que muito nos tem ajudado, em especial com a recepção ao grupo da Ponta do Sol, ao Restaurante Solar de Criás, que também colaborou para a nossa recepção, também à Florista da Avenida, que nos fez um belo arranjo no palco, e à dona do supermercado Avenida, que nos fez este belo arranjo. Muito obrigada a todos, esperemos que tenham gostado para já, e que tenhamos todos uma bela noite de folclore. Muito obrigado. Teremos com certeza uma bela noite de folclore, não fossem os grupos, todos eles, de uma qualidade elevada, e depois também a noite lá fora, hoje por si bastante agradável. Posso assegurar-vos que junto ao palco a maresia que se faz sentir, o cheirinho a sargaço que hoje se faz sentir, é bastante agradável, certamente todos vocês terão uma bela noite aqui em Apúlia, e despeço-me agora desta pequena cerimónia com aquilo que vos disse de início. Levem um pouco de Apúlia no vosso coração e um dia mais tarde, daqui a um mês, daqui a um ano, quando vos for aprazível, voltem cá, façam-nos uma visita à Apúlia e ao município de Esposende, porque têm cá muito para conhecer. Posto isto, está terminada esta pequena cerimónia da entrega de lembranças. Aqui à porta, vamos então formar-nos para, em desfile, irmos até ao local onde irá acontecer a atuação de todos nós, e certamente teremos lá muita gente ansiosa à espera para nos ver. Até já, então.